Olá pessoal, tudo bem com vocês? Esses dias eu fiz um videozinho no meu fogão a lenha falando para vocês que eu guardo milho verde para muito tempo, até mais de ano. Disse que ia mostrar para vocês como eu faço. Aí hoje eu resolvi fazer esse vídeo para vocês. É um método bem simples. E assim, eu gosto porque ele fica bem suculento quando eu tiro ele do freezer e coloco ele na água morna. Eu vou mostrar para vocês, ó. Eu até trouxe aqui alguns milhos que já estão congelados. O que que eu faço? Olha só. Depois que eu tirei da palha, isso aqui é gelo, ó. Eu tiro da palha, lavo ele, tiro aqueles cabelinhos do milho, né? Direitinho, normal. Corto as pontinhas, faço tudo que tem que fazer. Eu lavo o milho, gente. Lavo o milho, cozinho, normal. Lavo o milho, cozinho, do mesmo jeito. Se você quiser ele menos mole, porque depois que você coloca ele na água morna, que você vai aquecer esse milho, ele vai. Pode amolecer mais um pouco, tá? Então eu sempre deixo ele mais firme, mais durinho. Então, ó, também, ó, congelado, beleza? Bem congeladinho. Então, depois que você tira do freezer, você já leva ele direto para a panela. Não precisa descongelar, tá? Não precisa descongelar. E assim ele fica suculento, gente. Aí, eu armazeno ele, ó. Eu armazeno ele em sacos plásticos. Eu já compro esses pacotes assim maior, essas bobinas, né? Que eu uso muito, né, gente que tem roça, a gente utiliza isso demais. Então, já faço assim. Vou colocando a quantidade que eu quero, porque igual aqui eu falo, que aqui é sempre eu e meu esposo. Então, eu coloco quatro, seis no máximo, né? Em cada saquinho desse. Vai depender do tamanho do saquinho que você comprar, mas eu compro o que cabe, né? Eu já tô até comendo um aqui, ó. Olha como ele fica bonito. Esses escurinhos que vocês estão vendo, que esse aqui é o milho crioulo. Esse não é o transgênico. O transgênico, tá, gente? Pode ficar despreocupado, que não é milho estragado. Come da mesma forma, ó. E ele, esse milho aqui, ele é muito saudável. Olha só que legal. Vamos? Vou mostrar o transgênico para vocês verem. Qual que é a diferença? Como ele é mais molinho. Ó. Esse aqui ficou feio. Mas esse aqui, ó, tá bem bonito, né? Então é isso aí. Congela, você lava normal, cozinha. Espera esfriar. Colocou na sacolinha, congela. Quando você quiser usar, você simplesmente coloca na água quente. Tem outra técnica também? De você tirar ele do sabugo. Então você vai cortar ele todinho. Faz do mesmo jeito. Corta, e coloca na água morna, dá aquela pré-cozinhada e guarda. E tem o método a vapor também, tá? Isso vai de cada um. Eu gosto do milho no sabugo. Por isso que eu deixo assim. A não ser quando eu quero fazer torta, essas coisas. Aí eu acabo fazendo essa outra técnica que eu falei pra vocês, tirar do sabugo. Só que eu acho assim muito mais prático. Colhi lá no pé. Quero armazenar, já faço o processo de uma vez e guardo. Só isso. Então, é isso aí, gente. Eu peço a vocês que inscrevam-se no nosso canal. Conquiste seus sonhos. Beijos para vocês e até o próximo vídeo, se Deus quiser.